3, 2, 1, ignition, and liftoff. O satélite que os americanos lançaram hoje poderia muito bem ser chamado X-9. É um espião. Seu objetivo é fazer o rastreamento de mísseis russos, como parte de um projeto americano para reforçar sua presença no lugar onde as disputas humanas são cada vez mais frequentes, o espaço. E esse lançamento acontece poucas horas depois de ter vazado a informação de que a Rússia já tem capacidade de destruir satélites americanos, especialmente aqueles que servem à internet, aos sistemas de vigilância e ao GPS. O plano americano é lançar centenas de satélites pequenos e baratos para criar uma espécie de rede orbital. Quando isso acontecer, mesmo que os inimigos dos Estados Unidos consigam derrubar alguns satélites, os outros vão continuar funcionando.